animado com a perspectiva de colocar Ricardo Lewandowski no Ministério da Justiça, o presidente Lula tem dito que espera um tom conciliador no novo comando da pasta. Lula acredita que o ministro aposentado do Supremo é um quadro que consegue reunir conhecimento profundo do judiciário e habilidade política. E ele acha, segundo as conversas que me relataram, que essa combinação vai ser muito importante, principalmente na segurança pública, que é hoje um tremendo calcanhar de Aquiles do governo. Lula ainda não fez um convite oficial, mas o que corre nos bastidores é que tudo vai ser resolvido ainda nesta semana. Como a gente contou aqui ontem, o que eu ouvi de gente próxima do presidente é que o convite vai vir na forma de uma missão, ou seja, seria um convite irrecusável. O que está faltando mesmo agora é resolver a dança das cadeiras no Ministério da Justiça. A expectativa é de que o atual secretário-executivo, Ricardo Capelli, fique mesmo fora do novo desenho da pasta, até para que Lewandowski possa ter liberdade ali para escolher alguém da sua confiança para ser o seu braço direito, que esse cargo de secretário-executivo é fundamental, é uma pessoa que ajuda muito o ministro ali no dia a dia e acaba executando muito da linha da pasta. Mas, como contou mais cedo o nosso âncora Gustavo Uribe lá no bastidor CNN, Capelli deve ser compensado de alguma forma. O mesmo vale para o PSB, que perde uma cadeira de ministro com a ida de Flávio Dino para o Supremo Tribunal Federal.